Boa tarde. Estão com sono ou não? Não, né? Já dormiram? <laughs> então nós vamos ver a segunda parte do, do programa. Longevo sem doenças. Como eu falei, hoje eu uso um óculos de leitura, um óculosinho que tem uma lente básica de 2 graus para para letrinha pequena ou para quando estou na internet mas o astigmatismo que eu tive durante dos 18 aos 38 hoje eu não tenho mais graças a Deus eu vejo muito mais de longe do que de perto e naquela época eu via mais de perto do que de longe só que depois dos 40 essa, o, o olho ele fica viciado nas, nas letras pequenas e aí começa é, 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 parece clave passa os 40 e já começa esse vício da, do nervo óptico né ele fica cansado. É, meio, é muito difícil, até, vamos dizer assim, é feliz daquele que não precisa usar óculos para leitura depois dos 40. Só que eu usava óculos já para correção. Eu tinha 0,75 graus no olho esquerdo e 1,25 no olho direito. Tinha que usar óculos a vida inteira e cada vez aumentava mais os graus. Nesses 20 anos que eu usei óculos, eu mudei três vezes, aumentou três vezes o grau. E aí, quando eu mudei minha alimentação... Dez anos depois de ser vegetariano, começou a diminuir. O grau começou a diminuir. Eu que queria fazer uma cirurgia, quando eu tivesse uns 50 anos, eu pensava, vou fazer uma cirurgia lá nos 50, 60, ver se fizer agora, depois vai ter problema de novo. Então, eu ia fazer mais, mais tarde. Não precisou, não precisou. Não precisei fazer a, a cirurgia. E aí está mais ou menos uma descrição de como foi essa evolução. Aí eu estava com 35 anos na confeitaria, eu era confeiteiro, comecei na confeitaria com 16 anos e trabalhei até o ano de 2000, mais ou menos, 2001. Eu tra... Aí ainda era, foi 2001 que eu trabalhei no restaurante, o último restaurante que eu trabalhei. Aí depois daí eu entrei na Granix, na fábrica da Igreja Adventista em Buenos Aires, onde eu desenvolvi 16 produtos que hoje estão no mercado lá. Biscoitos, cereais, e foi aí que eu aprendi. Depois da Granix, eu trabalhei seis anos num laboratório, desenvolvendo produtos também para outras empresas, já mais na área da América do Sul. Na Granix era só para a igreja mesmo, né? só para a fábrica da igreja, só que na outro laboratório já era um nível mais, mais alto. E foi ali que eu comecei a desenvolver a minha fábrica que eu tenho hoje, que faz 17 anos. Começamos ela no ano 2005, aproximadamente, 2005, 2006. E até hoje nós temos a fábrica. É o forte nosso é barrinha de cereais, granola, mix de frutas secas. Hoje nós estamos fazendo shake proteico, leite de soja não transgênica em pó. Fizemos um pó para fazer maionese, só que isso ficou tudo na alfândega. Plene, de plenitude. Só que está em Buenos Aires. Agora estou já fazendo em Laguna Santa Catarina. Futuramente já vai estar aqui no Brasil. Hoje nós já estamos fabricando, já tem uma lista de 65 produtos que nós estamos fabricando em Santa Catarina, só que ainda não é os leites. Agora eu já comecei a fazer contato com empresas daqui, né? Como a Solai, por exemplo, que fabrica soja não transgênica, a proteína, é, a proteína concentrada. É a partir, com base dessa proteína, proteína concentrada não transgênica, a gente faz os leites, o pó para fazer maionese e, a, e os shakes proteicos. Que tão, é o que eu mais vendo no Brasil, só que eu trago da Argentina e, e tem um, uma quantidade limitada para passar na fronteira. E agora, como eu passei no Uruguai, ficou tudo, porque eu não sabia que no Uruguai tinha essa legislação, aí ficou tudo lá. Aí eu trouxe só algumas coisas, só alguns produtos que nós estamos fazendo no Brasil. Então, isso é um pouquinho da, da minha história. É apontado é lá ou aqui? Não, não sei, porque não está passando. Onde é que aponta? É lá ou Aqui. No, no computador. Aqui? Olá. Não. Ou está desligado? Deve estar tá desligado. Ah, está tá, tá desligado. Desculpa. Aí, como vocês podem ver, eu é uma foto somente para mostrar que, que eu usava óculos. Aí eu com a minha família, os meninos ainda pequenos. O do meio é o Brian, que hoje está com 25. Ele mora na em Portugal. Casou e foi para lá. O, o que, tá, que eu estou com, com a mão no ombro é o Murilo, que hoje está com 31 anos e está morando já no Brasil. Todos se casaram e foram embora. Então, daí ficamos sozinhos na Argentina. vamos ah, vou embora para o Brasil também. Depois de 30 anos vivendo lá, decidimos também vir embora e fazer os negócios tudo aqui. A crise lá também não é fácil. Aí já os moleque grande De lá é o Brian, que está com... Essa foto foi do ano passado, no aniversário da minha sobrinha, que ela fez 15 anos. E aí está o Brian com 25 e o Muri com 31. Por que, que eu mostro essa foto? Essa foto não é só para apresentar minha família. Como eram os homens no começo? O que, é, que diz Ellen White? Quanto ta, Que altura tinha Adão, mais ou menos? Quem sabe? É, ela diz um pouco mais do dobro da altura do homem atual. Eu tenho 1,70m, o dobro meu seria 3,40 m um pouco mais seria. 4 metros de altura. Ele tinha 20 vezes mais, forte, mais força que nós e, é, e viveram 900 anos. Isso tudo é literal, porque Gênesis não é profecia, não, não, é, não tem simbolismo. Ali é, é literal. Se eu falo que a minha avó durou 94 anos e, antes de falecer, enterrou 10 filhos dela, isso é história. Não tem simbologia nessa história. Isso aconteceu. E Gênesis é uma história. Então aconteceu literalmente. Hoje temos prova científica e arqueológica. Doutor Rodrigo da Silva, ele outro dia encontrou um fêmur de 1,20m. E ele estava assim, ó, com o fêmur aqui, segurando, e ele disse: gente, isso aqui é uma prova bíblica. Um metro e vinte é a metade da perna. A perna desse cara aqui, até na cintura, tem 2,40m. E a cintura é a metade do corpo. Ou seja, 2,40m, esse cara aqui tinha 2,4,80m. E depois eles encontraram uma, pis uma pisada, né, uma pegada que tinha assim uma aqui, outra lá, outra lá, que petrificou a pegada no barro, né? transformou em pedra, rocha. E aí ele, ele, o doutor Rodrigo estava dentro da, da, da pegada e a pegada tinha um metro e vinte, mais ou menos, um metro dez, por aí. E ele disse que aproximadamente pelo tamanho do pé, essa pessoa teve de 11 a 12 metros de altura. Ou seja, que houve gigantes na Terra. Adão não foi o maior dos homens que teve na Terra, houve gigantes. Se na época de Davi, que era do nosso tamanho, não, não teve na época de Davi não tinha não, não era homens gigantes, era o homem da nossa estatura, mas tinham gigantes. Só que os gigantes da época de Davi estavam entre 3 metros, três metros e vinte por aí, segundo a Bíblia. Mas na época antes diluviana, eram homens muito homens muito altos. Então hoje é mais fácil de entender as construções de Machu Picchu, as construções dos dos Incas, as construções da, do Egito, é mais fácil de, de, de ver essas construções com esses homens né, dessa época e a força que eles tinham. O que, o que eu quero dizer com tudo isso? Com a entrada da carne, o que aconteceu com o ser humano? Ele diminuiu tanto, três coisas, diminuiu a altura, a longevidade e a força. Olha o que acontece com uma família... Que tem 1,70m, a mulher 1,60m, e olha o que acontece com os filhos quando nascem na alimentação vegetariana. Ao, ao contrário do que aconteceu com a entrada da alimentação cárnea na vida da pessoa. E não é somente a nossa família, somos seis amigos, seis amigos que temos filhos, homens, e todos eles nasceram mais altos. Todos eles nasceram mais altos e todos somos vegetarianos. Incrível, né? Isso foi uma percepção que Deus me mostrou só por a, porque os nossos filhos não comeram carne. Eles já cresceram um pouco mais. E eu disse para eles: olha, e vai acontecer com vocês que vão ter mais força do que nós e vão ter mais longevidade do que nós, se seguem dentro desse princípio. Então é interessante porque a gente saber por que, que entrou a carne na vida do, do ser humano, por que, que Deus carne, Deus deu a carne, é que ele queria cumprir um princípio que disse para Noé cansei de que o homem viva muito tempo. A sua idade será de 120 anos. Então, ele, a única coisa que ele modificou da alimentação da, de Adão até Noé, foi introduzir o alimento carne. E Eliomait disse, se a carne fosse o melhor, o melhor alimento, na saída do Egito, que saíram com milhões de animais, ele tinha dado carne de comer. E quando pediram carne, que ele deu as codornas, o que aconteceu? Morreram. Mais de 30 mil pessoas comendo carne. Diz que era tanta ansiedade pela carne, que até saía carne pelo nariz das pessoas. De tanta ansiedade. E morreram asfixiados com carne. Não é porque Deus castigou eles porque comeram carne. Não. Deus não castiga ninguém. Deus, Ele, Ele permite que as pessoas passem por certas situações. Ele permite que as pessoas decidam. Então todo mundo vai decidir no seu tempo. E até eu sempre nos meus seminários eu digo... Trate de mudar, mas não seja juiz da companheira ou do companheiro que você tem ao lado. Respeite a tempo dela. Deus respeitou o seu até agora? Então, seja, seja respeitoso, porque se Deus respeita o tempo, olha, um grande testemunho dentro do meu lar. Eu mudei no ano de 93. No ano 92, conheci a mensagem, trabalhava no Hotel 5 Estrelas em Laguna. Vem uma fábrica da Argentina, me convida para ir trabalhar. A minha esposa estava. Assim, meia revoltada pela minha conversão. Eu, eu, eu venho do, do mundo das drogas, eu venho do mundo do rock. Ela me conheceu, eu com 19 anos e ela 14. Ela me ajudou a sair da bebida, ela me ajudou a sair da droga. Eu, fabricava até, eu, eu tinha o meu próprio destilador para fabricar lança-perfume para vender no carnaval. E ela, com 14 anos, foi, uma, foi o anjo que Deus me colocou na vida antes de conhecer a Cristo. Aí ela me ajudou a sair desse mundo das drogas, ela me ajudou a deixar o cigarro, a bebida, tudo. Logo a gente se casou, porque eu vi que era... eu perdi a minha mãe, aos 17, aos 19, encontro ela, que, que cumpriu aquele papel, aquele rol que, que a minha mãe fazia, que era continuar a minha educação ou continuar a, a, minha, a, a minha formação do caráter. Né? Porque sempre os pais formam o caráter nos filhos, só que os filhos saem. Vão para o mundo e depois se lembra do pai e quer é voltar para casa. Só que eu não tinha mais mãe para voltar para casa. Aí eu encontrei essa mulher. Deus colocou ela para voltar para um, pra armar um lar. E éramos muito novos. Eu 21, ela 16. Casamos com essa idade. Só que ela foi me formando quando eu mudei a, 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 a minha doutrina, ou seja, quando o, o meu conceito de religião ela ficou revoltada porque a família estava contra ela. Só que ela não entendia nada. Primeiro Deus me manda o um anjo para me tirar daquele caminho perverso, só que depois ele me manda outro anjo, que é o Zé, que, que, to, que cantava comigo no coral católico. Ele veio na banda para tirar uma música com a gente e aí terminou mostrando para mim o evangelho. Na banda de rock eu aprendi o Adventismo. Ele vinha com o livro de Ellen White, ele vinha com o livro de alimentação, e aí ele foi me mostrando e eu aceitei, ele foi a primeira pessoa que mostrou sábado. Quando eu fui para a Argentina, aí eu já fui com toda uma ideia formada, e ela disse, olha, se der certo lá, me leva, porque eu não aguento mais a família me pressionando aqui. E Deus nos fez igual, nos tirou no meio da parentela, nos levou para a Argentina, e lá nós nos formamos, só que eu fiquei cinco anos sendo adventista e vegetariano sozinho. Agora você imagina, ela já passou todo esse problema do adventismo. Aí quando chega na Argentina, eu digo: Meu amor, agora eu sou vegetariano. Que? Dia 1 de julho eu mudei minha alimentação. Não vou mais comer carne, nada de origem animal. Mas por quê? Por causa do meu problema cardíaco. Cada vez começou a acelerar mais e, e eu vou mudar a alimentação e eu sei que vou me curar. Bom, então tu faz a tua comida, eu faço a minha, tá? Tudo bem, não tem problema. Eu fui cozinhar, aprender a fazer pão, aprender a cozinhar, a fazer arroz integral, porque eu não sabia nada. Todas as minhas receitas de confeitaria comecei a mudar também, fazer meus bolo, tudo vegetariano, meus leites. Fui aprender. Só que ela provava das minhas coisas e começou a gostar também. E em 98, 5 anos... Ah, outra coisa. Gente, nunca seja juiz de ninguém. Ninguém. Não temos o direito de julgar ninguém, nem ser juiz de ninguém. Porque quando eu comecei a pressionar ela para mudar, ela, ela já era mais adventista do que muitas mulheres adventistas. Sem pisar na igreja. Ela já guardava o sábado, ela já preparava a casa, ela já preparava a comida para o sábado, tudo. E aí, eu via nela já uma adventista, só que ela não via, ela nunca tinha pisado na igreja. Só que um dia, ela disse para mim, Eu escutei tu falando com os teus irmãos aí quando vocês fazem reunião, que o Espírito Santo muda as pessoas, que transforma. Eu digo, é desse jeito. E por que tu está querendo o seu Espírito Santo na minha vida? Por que tu estás querendo me mudar? Por que tu não deixa o tempo atuar corretamente, e o Espírito Santo trabalhar em mim? Aí o seu pai? É verdade. Aí eu tive, aí eu comecei a orar por ela, comecei a jejuar por ela. Toda sexta-feira eu fazia jejum de 24 horas e no ano de 98 ela aceitou a mensagem, aceitou tudo. Se batizou, se tornou vegetariana com a gravidez do Braya. Então, ore mais, fale menos, critique menos. Vai dar mais certo, tá bom? E disse Deus, vimos de manhã, né? Eis que vos tenho dado toda a erva que dá semente, que está sobre a face da terra, toda a árvore que dá fruto e a árvore que dá semente serão vosso mantimento. Então, o alimento daquela época era totalmente vegetariano, totalmente cru, a base de cereais, fruta oleaginosa, o ar e a água eram muito mais pura do que hoje, dando toda uma, uma característica boa para não ter doença. O lugar era propício. Aonde tem muito oxigênio, menos doença se manifesta. Por isso que se manifesta menos doença na vida de um vegetariano, porque ele come muito mais frutas, muito mais verduras, e as frutas e verduras têm 90% de água. Quanto mais água, mais oxigênio. O vegetariano tem um conceito de tomar 2 litros, 2,5 litros e meio de água por dia, então ele vai se preocupar mais com a água, mais oxigênio. O vegetariano ele tem um conceito de alimentação saudável, de vida saudável, então ele vai praticar exercício físico. Ao praticar exercício físico, ele vai respirar mais e vai ter mais oxigênio. Com esse conceito, os Estados Unidos lançou as câmaras hiperbáricas. Nas câmaras, câmeras, ah, câmaras hiperbáricas, ah, jogadores da NBA que teve uma contusão no próprio jogo ali de basquete, ele entra na câmara, fica 15 minutos, sai e volta a jogar. Porque a quantidade de oxigênio que tem nas câmaras hiperbáricas faz a transformação, elimina um câncer, cura diabetes e um monte de outras doenças. Então hoje nós, Deus está oferecendo uma câmara hiperbárica sem precisar ir aos Estados Unidos ou ir a grandes metrópoles. Você na sua casa pode ter a sua própria câmara, câmara hiperbárica, que é dentro de uma alimentação saudável, a água, exercício físico e todos os remédios que você conhece. Olha só, a esposa dele foi salva por essa câmara hiperbárica. Muito bom. Então, muita gente já foram salva pela quantidade de oxigênio. As células cancerosas se manifestam na ausência do oxigênio. Elas são anaeróbicas. Então, quanto menos oxigênio, quanto menos exercício, menos água, menos alimentação crua, mais câncer se manifesta na vida da pessoa. Até mesmo um vegetariano pode desenvolver um câncer se está consumindo muito açúcar muito vinagre muitas é, bebidas alcoólicas e outras coisas por isso veganismo não é símbolo de ah agora estou bem agora sou vegano não é símbolo de nada veganismo é uma ideologia que estão usando muito trigo refinado estão usando muito açúcar e outras coisas vinagre e outras coisas então não veganismo não é um símbolo de ah agora estou top porque agora sou vegano Deus nem é vegano se Deus fosse vegano, não permitiria João Batista comer mel e usar couro de camelo? Um vegano não usaria isso? Se Deus fosse vegano, não vestiria Adão e Eva de, de couro para uh, despedir eles do Éden? Então Deus não é vegano. Não diria que o mel é muito bom? O vegano não come mel? Porque diz que está maltratando as abelhas? Quando Deus nunca falou isso para ninguém, para nós principalmente? Então, temos que ver bem os conceitos e ter uma boa base de conhecimento. A nossa base de conhecimento deve ser a Bíblia, os livros de Ellen White sobre saúde e depois a ciência. Em terceiro lugar, a ciência, mas aquela ciência equilibrada que também procure que esses cientistas ou médicos falem segundo essa base de conhecimento também. Porque aí nós vamos ter certeza de que aquilo que nós estamos escutando realmente é verdade. Porque o médico pode ter três faculdades, ser um as na, na mensagem que ele dá, mas quando ele me diz que eu devo comer seis ovos por dia, nessa época, ele já não tem aquela base de conhecimento. Entende? Mesmo que seja, eu volto a dizer, ovo de galinha caipira. Mesmo que seja ovo de galinha caipira. Porque que galinha que vocês acreditam que tinha na época de Ellen White? Quando Deus dava a mensagem para Ellen White, para quem ela saía a pregar? Para 2023 ou para 1901, 1898? Para que época? E aquele povo só tinha galinha caipira. Só que ela disse para aquele povo, em 1901, dentro de um curto espaço de tempo, não será seguro usar qualquer coisa que vem da criação animal. 1901. E se aquele povo, vocês agora estão em Battle Creek, ou estão em Mining, ou estão em Portland, e estão escutando Ellen White falando agora, nesse exato momento, que dentro de um curto espaço de tempo não seria seguro, o que, é que vocês esperariam? Que no seu tempo, que na sua vida, haveria um período que já não seria mais seguro. Sabe? Ela está pregando para vocês em 1901. Então, aquele povo de 1901, muito, a maioria deles alcançou o período. Que já não era seguro, porque ela já estava velhinha, ela já estava já, já é, quase morrendo em 1901, já tinha é, quase 80 anos. Mas muitos daqueles daquele que estavam ali tinham 30, 35, 40, e eles escutaram a mensagem: dentro de um curto período não será seguro usar. Por que, que não será seguro? Devido à criação, devido às doenças nos animais. Ah, olha só a mensagem de Deus. É pelas doenças, então, hein? Vão ficar de antena ligada aí. Quando vê que ó, a vaquinha começou a ficar doente, ou as galinhas ficaram doentes, ou os porquinhos então o animal está doente, vão ficar ligados porque chegou o período. Em que período da história os animais começaram a ficar doentes? Houve um período da história. Entre 1930 e 1940, começou um grande movimento, conhecido como o Movimento da Reforma. Ali também começou muitas outras coisas. Em 1931, Dr. Otto Warburg ganhou o Prêmio Nobel de Investigação Científica comprovando que o açúcar é totalmente e altamente cancerígeno. Em 1938, segundo o Dr. Williams do livro Barriga de Trigo, diz que em 1938 Hitler, antes da, ali no começo da Segunda Guerra Mundial, autorizou a ciência, os cientistas, para modificar geneticamente o trigo para ter mais proteína para os soldados. Ali começa o movimento da reforma. Ali começa todas as doenças nos animais, mastite. Botulismo, vaca louca, gripe suína, febre aviária, tudo começou ali entre 1930 e 1940. Os adventistas ficaram ligados e uau! Temos que mudar, temos que abandonar tudo. Ela disse qualquer alimento de origem animal, qualquer. Essa palavra qualquer deixa para trás tudo. E hoje em dia, 2023, ainda vem a adventista perguntar se pode comer ovo de galinha caipira. O que galinha tu acha que acredita que tem naquela época? Mais caipira do que hoje. Falava até cor cor, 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 Elas cantavam até assim, tão caipira que era. Corococor. Cor, cor. Não é mais época de consumir nada de origem animal. Nada. Se houve uma época em que os animais estão doentes, altamente doentes, é hoje. Basta ir no YouTube e dizer. Vídeo de animais doentes, animais que vão para a venda, animais que vão para o mercado, anim... carne com tumores, e você vai se assustar de ver o que é que vai para o mercado. Domingo eu vou, vou mostrar algumas citações que eu tirei dos livros de Ellen White, livros, alguns que nem foram traduzidos, alguns manuscritos, por exemplo, aonde ela mostra e fala até com o um nome. Carnes que são levadas para o mercado com tumores são tirados os tumores e os, e os irmãos comem sem e às vezes morrem e sem se apercatar do perigo ao, ao saber por que morreu. Eu digo, naquela época teve essas situações. Imagina hoje que o açougueiro diz, o filho do açougueiro diz, isso aqui é um tumor. O repórter, né? Está o repórter filmando e disse: isso aqui é um tumor. Olha aí, ó, vou cortar, vai sair pus, quer ver? Corta, sai o pus. Se o meu pai, ele tira só o pus e o resto ele moe porque diz que fica igual a gordura. Ninguém vai saber na carne moída o que, que é. Mas eu tiro o tumor, tiro toda essa parte do tumor do animal. Ele diz em uma raiz, quantas vem? Ah, a gente tira uma base de uns 20 tumores de uma raiz. Uns 20 tumores. Bola de pus. É difícil o animal que não vem compulso. É muito difícil. Os animais estão totalmente contaminados. Porque na época de Ellen White, que ela disse que era só devido às doenças dos animais. Se você ler a citação no livro o Conselho sobre Regime Alimentar, você vai ver que era só, Deus fala só sobre doença. Deus não está fa falando dos hormônios injetados, Deus não está falando dos antibióticos, Deus não está falando da comida balanceada. Porque a comida balanceada é o resto do resto do resto. Tudo que se recolhe no açougue tem porco e tem vaca. Tem animal puro e tem animal impuro. Lá não tem, não dá tá, o açougue não dá tá pensando no adventista. Lá está tudo misturado. Lá vem de lebre, lá vem de porco, lá vem de tudo. E tudo que sobra do, dos restos que não se aproveita como carne, o sebo, os tendões, os nervos, o couro, as patas, as peçunhas, tudo é colocado num latão. Mas quem me falou isso? O dono de uma refinaria de gordura. Eu era uh, uh, Como é que se diz uh, Desenvolvedor? Que raro. Que raro essa profissão, esse nome. Bom, eu desenvolvia produtos na Granes, vai ficar mais fácil. E aí eu tinha que contratar ou pedir amostras para as pessoas que vendiam a matéria-prima. Eu desenvolvi um flan, que era engrossado com base de gelatina e gelatina e, e amido de milho, maisena. No ano de, 90, de 2003, eu lancei uma revista com mais de 200 receitas com soja e as sobremesas todas eu fiz com gelatina, que para mim gelatina é normal. Eu era ovo-lacto vegetariano, eu comia ovos e comia queijo, tomava iogurte e gelatina para mim era de animal, mas não, nunca tive a percepção de que aquilo ali era de porco. Deus teve que mandar um homem para me mostrar, porque Deus usa também pessoas para falar com a gente. Não é só através da Bíblia ou através das percepções do Espírito Santo, ou através da natureza. Deus usa pessoas também. Isso se chama providência de Deus. E aquele homem naquele dia foi uma providência de Deus. Ele veio sem amostra da gelatina e veio diretamente falar comigo. Ele eu assim, eu vim diretamente porque eu tenho uma dúvida. Por que que tu me pediu gelatina? Eu disse para fazer uma sobremesa assim, blá blá blá. Ele assim, mas vocês adventistas não comem porco? Eu assim, o que que tem porco a ver com a gelatina? É que a minha gelatina, a gelatina do mundo inteiro tem porco. Eu, hã? Gelatina tem porco? É. Gelatina, colágeno, tudo tem porco. Só se o colágeno foi feito por uma empresa juda judia, é, ou se foi feito por um frigorífico só que mata a vaca, aí tudo bem. E ainda que os judeus estiveram ali olhando, que não tem nada de porco. Agora, se o colágeno foi feito por qualquer um que pegou lá a base do colágeno que, que vem da, do resto que sobrou do açougue, era assim, aí, peraí, aí, é uma confusão na minha cabeça, peraí, como é que é? Como é que é todo o processo? Tu não viu os caminhões aqui, tombadeira, que passam por Buenos Aires? Tombadeira, que passa pelos açougues, tudo aberto? Ah, certo. Uhum. Bom, caminhão tombadeira, tudo aberto, exposto ao ar, em cima sempre vai um gurizinho com um tronco, o gurizinho já pega aqueles ossos e vai já, com uma machadinha, vai quebrando, eu cansei de ver isso, até filmei porque não me acreditavam, ah não, isso é antigiênico. <laughs> Antigênico, pois é. Aprovado pela Anvisa. Aprovado também pela Amate no Brasil. Normal. E aí, ah, na, no Brasil, não, na Argentina. Aí vem aqueles caminhões, aí um dia eu filmei até, filmei para mostrar para os irmãos que não acreditavam em mim que era um caminhão tombadeira aberto, sem lona em cima, sem nada. Eles chegam, jogam plástico no chão, jogam tudo ali que sobrou do açougue, ali tem porco, tem vaca, tudo misturado. 40% é porco e 60% é vaca. E ali tem pedaço de corpo, pedaço de peçunha, tem, tem tendão, tem é, nervo, tudo assim. E aí ele leva para a refinaria dele. Esquentam em umas touvas grandes, gigantes, autoclave. Aí naquele esquentar é, é por sedimentação. Lá em cima fica a gordura. Já misturou ali a gordura que tinha do porco, a gordura da vaca, misturou. Aí eles vendem para pro, os pro supermercados. É, diz assim: ó, primeiro, primeiro rua bovino, ou seja, primeiro líquido bovino. Só que, por que, que eles dizem que é bovino e não dizem que é suíno? Porque 60% é bovino. Aí aprovaram como bovino, mas não dizem que tem suíno também. E até irmãos adventistas compram esse sebo, quando Deus disse para não usar sebo, não usar gordura, em Levítico 3,17, mas vai os irmãos lá comprar fazer torta frita, com sebo de vaca. E eles usam esse sebo para fazer margarina também. E toda a panificação da Argentina, seja biscoito, seja pão, tudo é feito com sebo de vaca, que também tem porco. E a adventista vai na padaria comprar pão, que também tem porco. E usa o colágeno para não ficar para não envelhecer a pele, que também é, tem porco. E usa gelatina no seu, na sua sobremesa, que também tem porco. Na clínica adventista também usa gelatina, que também tem porco. E aí, quando o cara falou para mim, eu todo orgulhoso ainda disse: assim, não, nós adventistas não comemos porco. Ele se pois é, mas tu estás querendo fazer um, uma sobremesa com gelatina, que tem porco. A não ser que tu consegue uma de marca kosher. Que é aprovado pelo judeu, se é aprovado pelo, pelos rabinos, aí então eles foram num frigorífico, só mata a vaca, não recolhe as coisas do açougue, aí, aquela, aquela gelatina ou colágeno do judeu, aí ele vai ser ele, com o símbolo, a letra K de cocher, então essa tu pode consumir porque é só de vaca. Agora se tu não quer nada de origem animal, então não consome nenhuma, faz de agar-agar. Gente, foi assim uma, um rebuliço na minha vida. Sabe o que é? O ano passado, tu vender mais de 3 mil revistas, tudo com gelatina, e agora dizer para os irmãos que não usam mais gelatina? Não foi fácil, mas eu tive que sair da cara e, e contar a verdade para os irmãos. Não, não, não me calei. você ó, quer ficar com a revista, quer mudar, troca por agar-agar, mas aquela, não use mais gelatina, por favor. Fui na clínica adventista, dar uma palestra lá para falar que, sobre a gelatina. Então é. É uma coisa assim, ó, Deus ele usou aquele homem como providência na minha vida. Isso foi em 2004. Em 2005, a França lança um vídeo mundialmente explicando como se extrai a gelatina. E aí eles falam que tudo que sobra do açougue é, é, é levado para as indústrias, fervido, tal, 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 como eu já falei. E aí separa colágeno, gelatina e, e outra coisa. O que sobrou? Então tem o óleo, em primeiro lugar, a gordura. Segundo lugar, o colágeno. Terceiro lugar, a gelatina. E, em quarto lugar, o resto, o que não derreteu. O resto que sobrou é moído e feito comida para gato e cachorro. E foram alimentar as vacas também e deu a vaca louca. E aí começou as doenças nos animais. Nossos homens, os homens no começo viviam muito tempo. Já falamos sobre a longevidade, sobre a altura. Deus disse que ia ser só 120 anos. Tá aí. Em Gênesis capítulo 6, 120 anos seria a lição. Porém, os seus dias serão de 120 anos. Deus está falando diretamente da idade do homem. E aí Deus trouxe o dilúvio. E por que Deus deu carne para comer então? Por que Deus aprovou a carne? E White fala sobre isso, né? Podemos dizer que é porque não havia vegetais, por isso que Ele deu sete casais de animais puros, Muitas árvores demora muito para dar fruto, mas o prioritário, a prioridade mesmo era Deus queria diminuir a vida do ser humano. Alguém me disse, mas então não é maldade de Deus dar carne sabendo que ia matar o ser humano, ia diminuir o ser humano? Não. Providência divina. Misericórdia. Sim. Era provisória. Lemaitre disse que era só para aquele período. E a prova é que quando saiu do Egito, Deus não deu carne, só deu maná. Essa foi a prova de que o, a, o alimento do, do dilúvio era provisório, até que crescessem os vegetais. Só que Deus daí aproveitou e cumpriu o propósito que ele tinha. Né? A gente vê na idade dos, dos uh, antediluvianos que foi muito rápido a decadência. Aqui também prova, né, que eu falei de manhã. O versículo 9,4 disse que, porém, com seu sangue não coberei. Só me tirar o sangue, você já tirou o sabor da carne. Então, tirou o sangue da carne, tirou o sabor dela, mas tá tirando a vida. Quando tira a gordura, o que sobrou é papelão. Tirou a carne, tirou, tirou o sangue, tirou a gordura, so, o que sobrou é papelão. Ninguém vai querer comer. Porque não vai ter gosto a nada. E mesmo carne sozinha, não tem gosto de nada. Tem que temperar ela. É a mesma coisa a soja, tudo tem que temperar. Agora, esse, esse é mais forte, né? Que eu falei de manhã. Levítico 3,17, aí já é uma lei, um estatuto perpétuo é uma lei eterna, então aí já é uma lei eterna. Será durante as vossas gerações e todas as vossas moradas, gordura nenhuma e sangue nenhum cobereis. Aí Deus já está dando já como uma lei. E aqui era para prevenir, para evitar o infarto, o AVC, evitar o câncer, evitar o diabetes, tá? porque o diabetes mais é causado pela gordura. E, e não pela açúcar o açúcar é só uma consequência de isso aqui é uma célula digamos dá para tirar isso aqui né dá né é, vamos dizer que esse aqui ó o que está aqui embaixo aqui é a célula tá isso aqui é uma célula e esse preto aqui é a capa da gordura aí ficou assim ó então agora a célula está encapada tá isso aqui é a gordura aí vem aqui uma duas duas moléculas uma é de glicose e outra é de insulina. A insulina é amiguinha da glicose e vem trazer ela pela mãozinha até a célula. Quando chega na célula, ela faz o efeito do espermatozoide. Quer entrar, mas não consegue entrar, então cai na corrente sanguínea. Vem outra molécula. Quer entrar, não pode entrar, cai na corrente sanguínea. Qual é o problema? A gordura ou a glicose? Se não tivesse a gordura, a glicose entraria? Entraria e a pessoa terminaria tendo muita energia. E agora ela vai ficar fraca, por isso que o diabético é fraco. Meu sogro era todo entregado, todo tirado assim, porque era fraco. Porque tinha pouca glicose na célula e muita glicose no sangue. Entendeu? Alguns, algumas marcas usam, se chama substituto de cacau. É, se usa o sangue do porco é seco, desidratado, para diminuir a quantidade do cacau, porque ele é muito barato, o sangue do porco é barato. Se usa muito na Suécia. Na Argentina também nós. Eu trabalhava na Granix e vieram me oferecer para substituir o cacau. Ele deixa. No lugar de tu usar 1 um kg de cacau, tu usa 300 gramas da substituto de cacau, que eles não dizem o que, que é, mas é a sangue de porco. Porque ele fica bem marronzinho quando desidrata. Tem o quê? Cafeína. Aham. Uhum. É muito pouco, mas tem. Vamos. Ah, então, o alimento que Deus deu como opção, ali no dilúvio, pode ver que é inteligente também. Deus não deu qualquer animal. Deus deu Deus os animais limpos, certo? E os animais limpos, se nós observamos, eles são praticamente vegetarianos, herbívoros, omnívoros, né? pode dizer? Mas eles são vegetarianos. Tanto é que Deus não deu animais carnívoros. Os animais carnívoros estão para limpar o planeta. Os herbívoros comem ervas. Ao comer o animal, estou comendo a erva de segunda classe. Então, eu deixo o animal e vou direto na planta. Se eu vou direto na planta, estou evitando a gordura para tapar minhas artérias, tapar minhas células. Estou evitando diabetes, AVC, infarto, indo diretamente no, no vegetal. Esquivando o animal, estou evitando alguns vírus, alguns protozoários, bactérias. Evitando o animal, estou evitando as esporas de, de algumas uh, doenças. Então, evitando o animal, indo direto na planta que ele comeu. Eu estou tendo muito mais saúde. 100. Ele tinha 100 anos no dilúvio e durou 500 anos. Muito menos de Noé. Primeira geração de Noé, Noé durou 950 e 100 durou 600. Ar Ar Arpachad durou 438. Foi muito menos do que a metade da vida de Noé. E assim foi diminuindo a vida deles. Olha só. Um lapso de, de menos de 400 anos, Abraão 175, Isaac 180, Jacó 147, José 110, Moisés 120. Em um lapso de aproximadamente, aproximadamente, menos de 400 anos, a idade longeva de 900 caiu para 120. Então foi muito brusco, muito rápido, a, a, a decaída só com a entrada de um alimento só com a entrada da carne. Tirou a carne da vida do ser humano, ele vai ter uma vida muito mais abundante. Essa é a analogia que eu fiz da minha mãe, porque a minha mãe ela viveu 20 vezes menos que que Adão. 20 vezes menos que Noé. Ela viveu 45 anos. Multiplico por 20, eu tenho uma mulher de 900 anos. Só que, se eu multiplico os 7 anos que ela sofreu de câncer, eu tenho uma mulher sofrendo 140 anos de câncer. É isso que Deus não queria. Aí é onde entra a misericórdia de Deus. O alimento é mau? É. Era por um período? Era. Ele aproveitou? Aproveitou. Para quê? Para cumprir a sua misericórdia na nossa vida e não ver os seus filhos sofrendo muitos anos de câncer ou de doenças terminais. Essa é a misericórdia de Deus. Então, ele dá uma alimentação para a igreja adventista, não só para a gente ficar bonitinho e magrinho, é para a gente ter percepções muito mais avançadas, para que possamos ter uma saúde física, mental e espiritual. É aí onde entra a razão da, da alimentação vegetariana. A relação que nós vamos ter com Deus, a percepção das coisas espirituais, é muito maior. O segredo da longevidade são os 12 princípios de saúde: água, descanso, a, o exercício físico, luz solar, ar puro, uma nutrição vegetariana, temperança, esperança em Deus, carvão, argila, seio pessoal e a hidroterapia. Todos esses pontos, eles podem ser necessários todos os dias ou quando estivermos doentes. Tem alguns deles que precisamos, pelo menos os primeiros oito, nós precisamos todos os dias. Todos os dias precisamos do primeiro primeiro oito. Os outros quatro, não precisamos ser todos os dias. Alguns sim, o asseio pessoal, por exemplo, né? mas a hidroterapia, o carvão, a, a, a geoterapia, que é a argila, eu vou precisar quando estiver doente. Não preciso usar todos os dias. Mas os primeiros oito eu preciso praticar todos os dias. Eu não posso ficar sem respirar, eu não posso ficar sem tomar água, eu não posso ficar sem comer, a não ser que tenha um projeto de um jejum ou coisa e tal. No reino animal, os herbívoros vivem muito mais. Os animais herbívoros são longevos. O camelo, por exemplo, que ninguém mata para comer, porque não é um animal limpo, dura 50 anos aproximadamente. O elefante, ele dura uns 70 anos, mais ou menos 80 anos, por aí chega o elefante. Também são animais de carga. Pode ver que todos os herbívoros são de carga. A arara do Amazonas dura 80 anos e tem uma tartaruga em Galápagos. Está aí, eita, 200 anos. O cara que começou a marcar a idade dela já morreu, o filho morreu e aí está o neto ainda marcando. E ela está aí vivona. Tá aí tem várias em Galápagos, muitas é, tartarugas centenárias. E só comem ervas, só ervas. Os carnívoros duram muito pouco tempo. Um dos que campeões são os cachorros, principalmente a coli e o pastor alemão, são os que chegam até 20 anos, mais ou menos. Mas os menorzinhos, os pequenês, não passam de 15, 12, 15 anos. Agora, os leões, me chama a atenção que eles comem tanta, tanta carne que leão, tigre, puma, eles vivem entre 10 e 15 anos, não é muito tempo. Pouco tempo, vive. É lógico que sempre tem aqueles louquinhos, né, como tem também nos seres humanos, que podem chegar a 30 anos, mas estão ali já ascendente, todo, todo velhão. Pode acontecer, tem, tem. Mas assim como tem ser humano também que fumou a vida toda e durou 100 anos. Mas é um em um milhão. Assim como pode ter um vegetariano também com câncer, também é um em um milhão. Nós temos lugares no planeta chamada Blue Zones, ou zonas azuis. Essas zonas azuis. São lugares que a National Geographic ela compreende como os lugares mais longevos do planeta, onde as pessoas ainda estão chegando a 120 anos, a idade que Deus determinou. Eu achei muito engraçado que a National Geographic, sem ter conceitos bíblicos ou ideológicos ou adventistas, elas colocaram um número. Eles colocaram um número. Em Loma Linda. Na, na entrevista que teve em 2004, a National Geographic fez, dedicou seis páginas só à Igreja Adventista, de Loma Linda. Considera considerando que Loma Linda é o lugar mais longevo dentro dos vegetarianos adventistas no mundo. Aí. hã? Huh? E o Está é, em Utipães, mas Loma, uh, o Tipães está em Alabama, a Loma Linda está em Califórnia. Loma Linda é um lugar onde tem muito, muito longevos. E eles é, foram considerados pela National Geographic como as pessoas é, top do planeta. Estão em primeiro lugar na, na convivência né, entre comunidade, falaram muito da comunidade adventista, falaram muito da unidade da fé. E teve algo que me chamou a atenção, que foi a Marguer. A Marguer, no dia da entrevista, em 2004, ela tinha 101 anos. E ela falou para o repórter, ela está dirigindo o carro dela, com 101 anos, e disse que, tirou o ano passado a carteira do motorista sem usar óculos, aos 100 anos. A Marga, aos 40, teve câncer. Conheceu o adventismo com câncer. E quem, aos 40 anos, tem esperança de vida? Quanto tempo pode durar uma pessoa que, por mais que se haja curado de câncer, aos 40, 50, 60 anos, pode ser? Gente, nós podemos ver milagre na nossa vida. Em 2009, eu conheci a Alicia Benedetti, na igreja de Palermo, onde eu frequento. A Alicia Benedetti foi desenganada pelos médicos, deram três meses de vida para ela com um câncer terminal no cérebro, que era a metástase de um câncer de pulmão. Eu falei da alimentação crua, ela fez quatro meses, diminuiu a metade, fez mais quatro meses e desapareceram os tumores. A Alicia está viva até hoje, já faz 14 anos. Até hoje. E foi desenganada em 2009, com três meses de vida que deram para ela. Quando a medicina não encontra recurso, aí eu gosto. Aí eu gosto de pegar esses casos. Para ver as mãos de Deus. Legal, né? Bom, a Marg ela não teve só 14 anos de vida, porque a Alicia está tá viva ainda. A Marg já faleceu. Faleceu com 114 anos. Depois dos 40, Deus curou ela do câncer com alimentação e ainda deu 74 anos para ela. Depois dos 40, 116, 114 anos. E em 2004 ela estava com 101. Aí, quando o repórter perguntou para ela, Marg, o que que você faz na vida? Eu sou enfermeira e cuido de velhinhos. Ele olhou para ela e disse assim: como assim? Como assim cuido de velhinhos? Ela assim: ó, não, não te assusta não, ela não tem mais... eles não são mais velhos do que eu. São mais novos do que eu. Mas eles são jovens velhos e eu sou uma velha jovem. Eu faço tudo o que eu quero assim: eu como sozinha, eu me banho sozinha, eu troco roupa sozinha. Eles não. Eles, devido às doenças dele, à má alimentação, eu tenho que trocar eles, eu tenho que vestir eles, eu tenho que dar comida na boca. Então eles são jovens velhos. Ele disse, ela olhou para ele e disse: "E você? Não quer ser também um velho e jovem? Muda a alimentação." <laughs> Dr. Wells faleceu o ano passado com 104 anos. Dr. Wells, aos 65 anos, ele foi um dos melhores cardiovasculares, médicos cardiovasculares do, do planeta, considerado pelo mundo. Dr. Wells, ele trabalhou nos 65 anos, ele rejeitou a aposentadoria e trabalhou até os 94 porque o bisturi, a mão não tremia e ele fazia as lindas cirurgias dele até os 94 anos. Do 94 ele disse agora sim eu vou descansar e Deus deu ainda mais dez anos para ele descansar. Morreu o ano passado com 104 anos. Aí ele estava cortando a grama aos 100 anos de idade. Outro lugar que a National Geographic mostrou é Okinawa, no Japão. Eles consomem, alguns okinawenses consomem ah, algum tipo de, de, de peixe, algum tipo de, de algas marinhas, mas a maioria do que ele consome mesmo, olha aí, ó, sem a pessoa soprar a velhinha de 116 anos, ou seja, soprar três velhinhas já é legal, né? Já seria legal. Mas ó, predomina a comida vegetariana à base de frutas, vegetais, tofu. Soja e algas. E algum peixe come lá? Mas, outro lugar interessante é o Vale Unza um lugar paradisíaco que eu quero conhecer, tenho loucura para conhecer é no Paquistão. Vale Unza é considerado pela National Geographic o que Deus disse para Noé, e isso me surpreendeu muito. Deus disse para Noé que a idade do homem seria de 120 anos. Olha o texto que eu peguei da revista. Caminham longas distâncias pelas montanhas, os homens podem ser pais aos 90 anos, aos 105 trabalha normal, a esperança média de vida é de 120 anos. E dito pela National Geographic, não é o um Adventista falando, tirando ali do, do capítulo 6 de Gênesis. É o um mundo falando que o homem pode chegar aos 120 anos quando tem uma alimentação que Deus determinou que tenha. Alimentação vegetariana, isso é maravilhoso. Mas lá eles têm ar puro, água pura. É o, o único lugar do planeta ainda que contém 4% de água potável, purinha, ali, ó, da fonte. Porque não tem plantação com agrotóxico, não usam é, vacinas, antibióticos, essas coisas nos animais. E eles têm animais para amigos ou trabalho de carga, só isso que eles têm, animais. Mula, cabras, é, é os únicos animais que eles têm lá. Dizem que, Na National Geographic dizem que a partir de 2005. Não, a partir de 2004, daquele ano mesmo, começou a aparecer algum tipo de câncer no Vale Unza, porque começaram a chegar enlatados. Olha só, hein? começou a chegar enlatados. Então, cuidado com o que a gente compra da indústria. Nem tudo é demoníaco, mas tem coisa da indústria que não deveríamos nem, nem tocar, como, como se fosse o porco, né? nem, nem tocar no seu cadáver. Lá eles cultivam muitas nozes, ali no Vale Unza. Problemas que não, não existem no Vale Unza. Devido a não comer carne, você não vai desenvolver problemas cardiovasculares, hipertensão, gota, reumatismo, osteoporose, câncer ou artrite ou artrose e outras doenças. Né? Então, tem muitas doenças que o vegetariano não vai desenvolver. Pode desenvolver outras doenças, até pequenas ou graves, depende. Estamos em um mundo de pecado, não somos isentos, né? não é ser vegetariano isento de, de doença, nem é ponto de salvação, nem é ponto de não ter doença, nunca esqueça disso. Mas é mais fácil de tratar quando somos vegetarianos, muito mais fácil de tratar até mesmo as doenças. Annette Larkins é uma norte-americana que descobriu o crudivorismo, se tornou vegetariana há mais de 50 anos atrás e agora as redes de televisões dos Estados Unidos chamam ela para dar entrevista porque disse que ela encontrou a fonte da ju juventude, que a mulher não envelheceu mais. Ela já está com 77 anos e tem uma aparência de 40. Porque ela até o nosso falecido Gugu entrevistou ela. Tem uma reportagem que se você vai no YouTube e coloca assim, Anete lark entrevista com o Gugu. Ele entrevista os dois, o marido dela e ela. O marido não sai mais com ela porque disse que parece o avô dela, porque ele envelheceu e ela não. É. Ele se arrependeu de não ter seguido aquela alimentação dela. Porque até hoje ele segue com o açougue dela. E foi o açougue justamente que fez ela mudar. Quando ela viu ali a carne caindo gota de sangue, ela foi ver a pro o procedimento da carne, ou a procedência da carne, e viu como eles matavam o animal. Ela saiu repugna repugnada de lá e disse: Eu não vou consumir mais carne. E 25 anos depois de ser vegetariana, ou lacto-vegetariana, decidiu ser crudívora e plantar o seu próprio alimento. Hoje ela planta quase tudo que come. E aí não envelheceu mais. Olha aí. Ah. Ele se chama homos. Ele ficou de cabelo branco e ela não envelheceu. Nem o cabelo. Eu também não pinto o cabelo. <laughs> Anette Larkins, uma modelo, né? ela faz exercício físico. E agora tem um filho mais velho dela também, já entrou na onda dela. Já se tornou crudívoro também. Aqui no Brasil tivemos algumas transformações. Uma, essa senhora, ela, tava, ela tinha uma aparência já de velha, e quando mudou, depois de quatro meses de alimentação crua, ela ficou mais jovem do que era antes. Melhorou. Essa eu já mostrei de manhã, né? a Rosa, que para mim tá, é uma grande transformação. Tivemos casos de esclerose múltipla curada com alimentação crua. Uma pessoa transformada, quando ela é doente, ela, é, ela fica feia. <laughs> Meus filhos dizem, pai, ela estava doente, ela estava feia, depois ficou bonita, né? As pessoas que depois fazem a, a, a muda alimentação, parece ficar fica mais bonita. É que a pessoa doente, ela é normal da gente. A gente se descuida, fica abatido, fica né, demacrado. É, a pessoa doente é assim. Caso de, que, de doença autoimune, que a medicina não vê cura para artrite reumatoide, tivemos já três casos de, de cura de artrite reumatoide. Esse é o meu canal. Sigam lá, tem muita coisa boa. Tanto no YouTube, mais de 90 vídeos. No Instagram, temos já muito testemunho lá, muitas dicas boas. Todos, toda semana a gente coloca três dicas novas para ajudar na alimentação. E amanhã à noite nós vamos ter os produtos naturais e vamos ter uma mesinha ali fora com a venda do, do livro e das revistas. Se querem adquirir através da revista alimentação original número 1 aonde exponho a alimentação crua com cardápio receitas e como fazer a mudança e na, na número dois que a capa tem a laranja é como fazer alimentação vegetariana depois da dieta crua se tem se precisa curar né, alguma doença ou emagrecer no meu projeto com alimentação crua a pessoa emagrece de 8 a 12 quilos ou de 5 a 12 quilos por mês se a pessoa é magra, aí eu tenho um cardápio especial para a pessoa magra, para não emagrecer, que se quer fazer uma desintoxicação. Então, é, é tudo certinho. Em lugar de eu dar uma receita para você, você leva a revista, está tudo escrito certinho ali com o que tem que fazer. Se é magro ou se tem obesidade. As duas coisas. Porque pode ser magro, mas ter uma doença, ou pode ser obeso e também ter uma doença. Então, das duas formas, tem cardápios diferentes. Querem fazer alguma perguntinha? Tenham sete minutos. É, hoje o povo se preocupa muito com a soja né? é, com a modificação genética. Olha, tem uma coisa que devemos preocupar geneticamente modificada é o trigo. O trigo ele é perigoso. Se nós podemos conseguir a soja orgânica, é melhor. Eu não vou dizer que, que a soja transgênica é boa ou que algum transgênico é bom, certo? O trigo ele foi, teve mais de duas mil modificações genéticas. O trigo está causando um problema muito grave no ser humano, muito grave. Dr. Williams fala no livro Barriga de Trigo, as duas mil modificações genéticas do trigo e o glúten que Deus criou, o trigo com 7% de glúten, hoje tem 34%. Está tá deixando as, a barriga inchada das pessoas. Mas a soja não está acontecendo essas coisas nas pessoas, entendeu? Mas o trigo sim. Então devemos preocupar mais com, de, de eliminar o trigo da nossa vida do que até mesmo a soja. Então, eu não, eu, nesses 30 anos, eu, eu como soja, a gente não cultiva, compra ela, da, a soja que for, usamos leite de soja, uh, faz 30 anos que a gente usa o Ades, uh, que é um leite de soja, nunca tivemos nenhum problema em 30 anos, e meus filhos, desde a mamadeira, tomam um leite de soja. Olha, a maioria das, da menopausa, doenças intestinais, a maioria é causada pelo glúten do trigo. Já o glúten do, da cevada, do centeio, da aveia não foi modificado. Então, estão normais. Alguma pergunta? Espera aí, que está tá, o microfone tá aí. É, com relação aos, aos jejuns prolongados, que estão. Acho que está meio na moda, né? Uhum. Jejum de 15 dias, de 12 dias. Até de 20 dias. Uh -huh. Isso pode fazer mal para as pessoas? É, não, o jejum depende. Eu, tu está falando intermitente ou jejum longos? Olha, é, eu não sou contra o jejum longo, mas também não sou a favor. Eu estou aí, por quê? Porque a Leóita, ela falou, Deus mesmo falou do jejum, a forma do jejum em Isaías, né? O verdadeiro jejum é ajudar as pessoas que precisam. Isso, para Deus, é o verdadeiro jejum. Mas quando falamos de alimentação, ela é uma que é muito bom esquivar uma ou duas refeições. Ela mesmo, durante os últimos 35 anos da vida dela, de 1980 até é, 1915, ela praticou o jejum intermitente, duas refeições só. Ela fazia um de jejum bem forte, um almoço bem forte, e depois já não comia mais. Então, é saudável. Agora, passar muitos dias sem comer, eu não, não acredito que seja algo super saudável. Tem gente que fala que sim. Eu não sou contra aquele que fala que sim, entendeu? Mas eu, para mim, eu não não gostaria de fazer, nem posso. É só porque pessoal, é, quem precisar falar, levante a mão para a gente é. pontuar pra, porque a gente está tá gravando, ok? Eu ouvi uma vez na internet a pessoa assim, né, divulgar que só come fruta, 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 não come nada, é só fruta, manhã, tarde, noite é só fruta. O que, é que você diz disso? É um desequilíbrio. Acabamos de ter notícia de uma mulher que passava fazendo isso aí e morreu, vegana, né, notícia mundial, que ela comia só dois tipos de fruta e morreu. Então ela ela teve um desequilíbrio hormonal. Então Deus ele foi, ele falou de fruta, é bom? É, é tem os frutívoros, pessoas que comem fruta. Mas ele também tem que comer oleaginose, ele também tem que comer cereais. Deus deixou os três elementos para nós comer, não só a fruta. Eu queria fazer uma pergunta em relação a. É, minha filha fez uma vez essa desintoxicação que você faz uma semana, é, faz jejum, depois só suco. Eu acho que é, é do senhor essa. Isso. Essa. Uhum. E foi muito benéfica para ela. E uma amiga minha fez uma vez é, só cru durante alguns meses para vencer o câncer, diminuiu na metade, aí eu estava com um problema. De mioma, e eu queria fazer incisos no, no seio. Uhum. Eu fiz dois meses e meio de cru. E depois, meu marido falou para mim que é, quando a gente é, faz isso, é, a gente fica sem comer nenhum tipo de carboidrato, é, mandioca, essas coisas, arroz, e altera os hormônios. Isso, isso, isso pode acontecer? Porque assim, depois disso, eu vi que eu fiquei com algumas manchas. Geralmente, as manchas vêm, às vezes, por alteração hormonal. Você sabe explicar alguma coisa sobre? Em algumas pessoas pode acontecer e em outras não, não é, pra, não é a maioria. Tá? Então, porque se fosse assim, é, já atendi milhares de pessoas e todas elas teriam desenvolvido isso, entende? Então não é assim como uma pessoa que come carne a vida inteira pode nunca ter tido uma doença, como a minha avó, morreu de velha, 94 anos, só que ela enterrou 10 filhos antes de morrer. Então quer dizer assim, a carne é boa na vida, na vida de todos os seres humanos porque a minha avó durou 94? Não. Porque quem é o pai que quer enterrar dez filhos antes de morrer? Ela enterrou dez. Dos 14 filhos que ela teve, enterrou dez. Então quer dizer que na vida dela, se fosse avaliar o que aconteceu, é prejudicial a carne, porque dez filhos morreram, entendeu? Antes do pai. Agora, para ela, o organismo dela foi forte, não prejudicou o organismo dela. Porque quem nasce antes de 1920, não prejudica. Quem nasceu depois de 1920, já a carne foi muito prejudicial. Agora, no caso da, da alimentação crua, tem gente que vai ter uma alimentação crua, vai fazer, vai ter super benefício, vai se curar de 10, 15 doenças que tem e não vai acontecer mais nada. Tem gente que vai fazer alimentação crua, tem doencinhas que já estavam se manifestando, às vezes se manifesta até durante a dieta crua e pensa: olha, estou fazendo dieta crua se manifestou isso. É, tens um poço, tens uma, uma, aquele lago ali, a água barrenta, não se vê o fundo, aí tem uma pedra lá embaixo. Aí um dia tu vai ali e tu mão botar um purificador nessa água, vamos deixar ela transparente. Ah, tem uma pedra lá embaixo, ó. Claro, tu deixou ela transparente, tu vai ver que tem pedra lá embaixo. Então, o nosso organismo é a mesma coisa. Tu começa a limpar ele, começa a desaparecer, começa a aparecer coisas que antes não tinha. Entendeu? Então, às vezes, parece que está relacionado com a alimentação, parece que está relacionado com a dieta, mas não tem nada a ver. Está mais relacionado com o teu organismo do que a própria alimentação. Aí tem então, que ver o que fazer para curar aquilo que apareceu, entendeu? É assim que eu trato os meus pacientes. Boa tarde, irmão Paulo. Boa tarde. É César o meu nome. Além da desintoxicação, a câmera hiperbálica, que ela oxigena a corrente sanguínea automaticamente as células do seu organismo. Isso. A ozonioterapia causa o mesmo efeito do, da câmera após a desintoxicação do, do organismo, em caso de aparecimento de, alguma, de algum tumor ou algo do, do tipo. Ela é benéfica, mas não tem nada a ver uma coisa com a outra. São duas coisas diferentes. Um é o oxigênio, outra é o ozônio. O outro é o ozônio. É. Então não tem a mesma função. Não, não tem a mesma função. Mas em algumas doenças tem um fim comum igual. Entendi. Uhum. Muito Ou seja, obrigado. O, o resultado final pode ser benéfico igual. Tá bem, muito obrigado. Valeu. Olá, Paulo. Tudo, tudo bem? É, eu quero dar um testemunho, na verdade. Porque você esteve quando lá no Capão Redondo, você fez uma visita à minha casa lá em Tapirira da Serra. Uhum. É, a minha mãe estava com câncer de reto avançado. É, ela estava, ficou internada, não conseguia nem se levantar, ficou um mês numa cama sem poder se, se levantar. Foi no Instituto do Câncer em São Paulo, naquele prédio enorme no Hospital das Clínicas ali. Uhum. E não conseguiu nenhum resultado. O tratamento era paliativo, ou seja, só para minimizar dor. Claro. E você esteve na nossa casa, a gente estava começando ainda que a ideia do, do crudívoro uhum. e aí você veio reforçou a ideia que deveria continuar. E nós fizemos durante seis meses com a minha mãe e o câncer de reto dela. Eu tenho as fotos, então porque como enfermeiro eu tenho uma, uma Acompanhou, de, de né? acompanhar, fotografar, registrar tudo com isso. Então eu tenho um registro de como foi a evolução dela. Então o câncer dela estava bem avançado, ela sentia dores Insuportáveis, mas que quando eu come... nós começamos, eu e minha esposa, o crudívrio, olha, uhum. eu vou dizer para vocês, nem de pirona ela precisava. Uau! Os médicos, eu ia nas consultas, os médicos falavam assim: eu vou pesquisar isso aqui, ó, codeína, morfina, isso, uhum. isso, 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 porque ela vai sentir muita dor. Aí eu falava: tudo bem. Mas ela não está sentindo dor. Não, mas eu vou prescrever porque ela vai sentir muita dor. Aí eles prescreviam, eu levava aquele monte de, de medicação para casa uh -huh. e não fazia nenhuma, porque ela não precisava. Que maravilha. Ela não conseguia andar. Em um mês, eu colocamos ela em pé. Uh -huh. Ela tomava banho sozinha e fazia oh. 400 metros de caminhada todo dia. Que maravilha. Então, assim, funcionou. Só que olha só: funcionou e desapareceu externamente. Ela tinha uma lesão. É, que ficava mais ou menos desse tamanho, pegava todo o reto, períneo e uhum. vagina, toda assim. Uns 20 e, centímetros mais ou menos? Muito grande. E, e fora o que tinha a parte interna, Claro. a parte externa sumiu completamente. Eu não consegui ver a parte interna, uhum. porque eu, é, ela, os médicos só falavam, vamos fazer só 10 é, sessões de radioterapia, porque não tem solução para ela. Vai fazer só paliativo. Uhum. E nós fazemos o crudível, ela não sentia dor. A visão dela melhorou, a pele melhorou, o cabelo melhorou, não teve queda de cabelo. A única coisa que as pessoas olhavam e falavam diferente, porque ela estava bem magra. Só que ela tinha, ela estava bem magra, só que bem saudável. É, não, é, às vezes até porque é, só no, na pele e osso, né? Agora só terminando agora aqui, finalizando. É, seis meses nós fizemos o tratamento com ela, ela teve grande resultado. Seis meses. Aí nós falamos, mãe, eu preciso continuar com você mais seis meses. Eu preciso que você aguente mais seis meses. Nós controlávamos. E aí nós fizemos, queríamos fazer, mas ela não quis. Ela quis voltar com meus irmãos, morar com meus irmãos. Ela achou que já estava bem e ela já queria morar com os meus irmãos, voltar com meu irmão morar. E ela voltou. Eu ainda fiz a seguinte: eu comprei máquina para centrífuga, as coisas. Tudo para facilitar para ela, porque ela não tinha dentadura. Ah. Então a gente triturava tudo para dar para ela. Que legal. E aí é, é, ela não seguiu. Mesmo eu fazendo todo esse aparato, ensinando, passamos um mês ensinando tudo para ela, assim. Mas tanto ela como meus irmãos não quiseram seguir. Poucos meses depois, o câncer veio bem forte e ela morreu. Mas morreu, olha só. Eu quero dizer para vocês que isso não é um mau testemunho. Eu estou vendo um testemunho maravilhoso. Porque, olha só, quando ela, o, o câncer voltou, eles, eles davam morfina na veia para ela em alta dosagem. Eu sou enfermeiro, eu conheço. Já fiz isso muito em pacientes. Uhum. Em altas dosagens, e mesmo assim ela tinha dor. Só que quando ela estava com nós fazendo a terapia, a crudívero... É mais leve. Ela não precisava de nenhuma medicação. Nenhuma. Eu não usei nenhuma medicação com ela. Os meus pacientes com câncer fazendo alimentação crua não tem sintomas fazendo a radioterapia ou quimioterapia. Pacientes comendo carne, comendo tudo sofrem fazendo a quimioterapia. E eu tive já dois, esse seria seria um terceiro caso, o teu. Eu tive dois casos que fizer, se curaram do câncer, voltaram a comer e imediatamente o câncer voltou e mata. E as pessoas que fizeram a alimentação, se curaram do câncer, se mantêm na alimentação, o câncer não volta mais. É maravilhoso pessoal amanhã nós temos mais tá amanhã tem mais pergunta amanhã tem mais comentário e muito mais material para passar para vocês que Deus abençoe guarda para amanhã guarda para amanhã tá bom Gente? Ah, tá. Então tá. Ó, o livro o li é todo, todo ilustrado, tá R$ 70,00, e a revista R$ 35,00 cada um. Só que comprando o kit é R$ tá? Maravilha. Obrigado, meu amado. Informações valiosas. Eu estava até falando com ele ali na hora do almoço, que eu já assisti bastante palestra de saúde, mas comumente... Eu entrava sem muito conhecimento e saía com menos ainda. E as palestras ele tem profundidade, mas são simples, né? Até para tratar. Se está com problema no útero, come aquilo que é parecido com o útero, né? A berigela, a pera. Então, Deus seja louvado. É, para aqueles que nos assistem em casa, nós vamos estar voltando às 19 horas hoje, com o nosso querido irmão Cameron Scott Field. Amanhã nós vamos ter a nossa sequência também durante o dia, a partir das 9 horas, com o nosso querido irmão Paulo. Depois, a partir das 11 horas, com câmera, à tarde novamente, vamos estar com o nosso querido irmão Paulo, à noite com câmera e domingo vamos, ah, talvez, talvez vai ser o dia mais interessante, vai ser o período maior que a gente vai ter para tirar nossas dúvidas, perguntas e respostas com o nosso irmão Paulo e vamos fazer o fechamento com ele também. É, o pessoal já vai largar o link disponível, é, nós já vamos largar o link disponível para para o próximo sermão das 19 horas. Então, se vocês puderem já ajudar a compartilhar, vai ser um estudo especial nessa noite. E com certeza vai ser uma bênção para todos aqueles que puderem assistir. Ok? Nós que ficamos, vamos fechar com oração então para a gente avançar para as próximas atividades. Lembrando que o jantar é às 17h45, tá? É isso mesmo? É 17 h Bondoso Deus, querido e amado Pai, queremos te agradecer, porque até aqui o Senhor tem tem conduzido e, apesar de ter caído chuva, ela só veio na verdade para refrescar o ambiente. Que nós possamos agora, ao entrar daqui a pouco em horas sagradas, manter a reverência de espírito. Se todos os dias são seus, o sábado ainda uma, ainda mais o é. Te agradecemos por tudo que o Senhor nos tem permitido experimentar. Continue conosco, é o que pedimos em nome de Jesus. Amém. E juntos avançaremos. Thank you